Fala galera, professor Gustavo Dias. Hoje nós vamos ver ebulioscopia e crioscopia. Para entender isso aqui bacana, porque eu vou ser bem direto, tem que assistir pressão máxima de vapor, tem que assistir tonoscopia e correr para cá e finalizar legal a maior parte da propriedade coligativa. Bom, ebulioscopia remete à ebulição, então nós vamos falar aqui, ó, de temperatura de ebulição. O que é a ebulição? É a passagem do estado líquido para o estado gasoso. Isso ocorre com absorção de calor, ou seja, é um processo endotérmico. Então essa é a ebulição. Ou seja, eu vou colocar, preciso de uma fonte externa de calor para que a água ela evapore. E nós já sabemos que a água só vai evaporar a nível do mar se a temperatura chegar a 100 graus Celsius. E isso ocorre porque a pressão interna, que está aqui, né, quando vai, ela vai começar a ser maior ou igual, no mínimo igual, do que a pressão externa, que é a pressão atmosférica. O próprio ar faz uma barreira. Sendo essa pressão interna, que é o próprio vapor, que é a própria pressão máxima de vapor que evapora, ela não consegue mais passar moléculas para o estado gasoso. Então, isso eu preciso fornecer temperatura para aumentar essa pressão interna para que as moléculas comecem a escapar. Então, a 100 graus Celsius começa o quê? Começa a evaporação. Então, começa a escapar moléculas, quebra as interações de hidrogênio. As moléculas vão para o estado gasoso, começando de fato a ebulição. Isso a 100 graus Celsius. Mas a propriedade coligativa é o quê? É a adição de um soluto não volátil para a gente ver o que acontece. Na tonoscopia, a gente viu que quando a gente adiciona um soluto não volátil, ou seja, estou adicionando, estou aumentando ou adicionando, o que acontece? A pressão máxima de vapor diminui, porque eu crio uma barreira física e isso impede ou atrapalha que as moléculas vão para o estado gasoso. Isso aqui a gente chama de tonoscopia, tá? Agora, o que é a ebulioscopia? Vou colocar o sal de cozinha aqui. Poxa, coloquei o sal de cozinha, o que vai acontecer? Vai dissociar, todo mundo sabe disso. E Na+ e Cl-. E esse Na+ e Cl- vai criar uma barreira. E essa barreira vai atrapalhar as moléculas passar para o estado gasoso. Então as moléculas, elas vão demorar para passar ou nem vai passar. Agora a pergunta, como vencer essa barreira física? Ora, se eu criei uma barreira e eu não consigo vencer, então me dá mais energia que eu consigo. Basicamente é isso. Então, eu tenho que fornecer mais energia, as moléculas vão pegar mais energia e elas sendo mais energéticas começa a vencer essa barreira. Então, logicamente que a 100 graus Celsius não vai ocorrer isso, porque a 100 graus Celsius ocorreu sem adição do soluto. Ela ocorre a 100 graus Celsius. Quando eu adicionei o soluto que criou essa barreira, ela precisou de mais energia, então ela vai chegar a uma temperatura superior a 100 graus Celsius. Então isso é a ebulioscopia. É a adição de um soluto onde a temperatura de ebulição de uma substância, ela aumenta. Então isso aqui é ebulioscopia. Então vamos ler a ebulioscopia. A adição de um soluto não volátil faz que a temperatura de ebulição de um solvente aumente. A água está fervendo do cafezão lá, fazer aquele café gostoso, pré-passado no chá. Começou a ferver, joga o açúcar, o que acontece? Para na hora a fervura, para. Então o que acontece? A água vai voltar a ferver segundos depois ou até minutos, dependendo da quantidade de açúcar. Mas isso só vai ocorrer porque as moléculas que estavam no estado líquido pegou mais energia ali. Então quer dizer que a água com açúcar volta a ferver? Sim, só que não a 100 mais. A uma temperatura maior que 100 graus Celsius. Ok? Então isso acontece.
Então, por exemplo, se você vai cozinhar batatas, cenouras, cozinhar verduras em geral, para cozinhar mais rápido, você cozinha já com sal. É importantíssimo colocar sal para cozinhar macarrão, para cozinhar batatas, para cozinhar cenouras, para cozinhar verduras em geral. Sabe por quê? Porque quando você coloca o sal na água, cria essa barreira, adiciona um soluto, logo a temperatura de ebulição vai ser o quê? Maior do que 100, maior do que 100, vai fazer o quê? Que as verduras cozinham mais rápido. Então, ou seja, as verduras vão cozinhar muito mais rápido uma água com sal do que uma água sem sal. Ok? Então essa é a dica da iburoscopia. Vem de cristal, ou seja, vem de congelamento, ponto de solidificação. Então a gente está falando aqui de solidificação. O que é a solidificação? É a passagem do estado líquido para o estado sólido, ocorrendo com uma liberação de energia, ou seja, é um processo exotérmico. É um processo exotérmico, precisa liberar. Então, para você fazer cubos de gelo de água, você tem que colocar onde? No freezer. Para o quê? Para que o freezer retire calor da água, a água perca essa energia, perca essa energia, perca essa energia, até começar a formar o quê? Cristais. Por isso crioscopia. Quando começa a formar cristais, ali começou a solidificação, ou seja, o congelamento. Ok? Então, nós vamos trabalhar isso. Isso é crioscopia. Agora, o que que acontece quando eu adiciono soluto? É isso aqui que é importante. Porque a gente viu que a primeira propriedade coligativa, tonoscopia, a pressão diminui. Nós vimos que a segunda, que é a iburoscopia, a temperatura de ebulição aumenta. Agora nós vamos ver exatamente a temperatura de congelamento, que eu vou chamar aqui de TC. O que que acontece? Bom, se eu coloco aqui o sal de cozinha, todo mundo sabe que vai ficar Na mais e Na menos. E nós sabemos que vai atrapalhar, vai criar uma barreira física. A mesma coisa aqui. O NaCl cria uma barreira física impedindo que a água vai para o meio externo, então ela precisa de mais energia. E aqui, você tem que pensar o contrário, porque aqui ela não quer precisar de energia, porque para a água passar do estado líquido para o estado sólido, ela está perdendo energia. Então ela está perdendo, perdendo. Ou seja, estou retirando calor. Ó, por isso que estou fazendo banho de gelo aqui, ó. Estou retirando calor. Então a molécula da água está lá, está perdendo calor. Perde, perde, perde. Mas aí eu criei uma barreira física. Então significa o quê? Que ela vai ter que perder mais energia ainda para poder congelar. Então, logicamente, a temperatura de congelamento faz é diminuir. Por quê? Porque ela já está perdendo energia. Por que que ela perde energia? Para ocorrer a solidificação. A solidificação ocorre com perca de energia, com um processo exotérmico. Então está perdendo energia. Perde, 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 perde. Pô, criei e coloquei um sal. Criei uma barreira física. Para ela continuar a querer congelar, ela tem que perder mais energia ainda, porque ela tem que vencer essa barreira física para que ela solidifique, para que ela congele. Então a temperatura faz o quê? Diminui. Então isso aí a gente chama de quê? De crioscopia. Ou seja, a adição de um soluto não volátil faz que a temperatura de congelamento diminua. Isso é crioscopia. Ok? Então isso é importante. Agora, aplicação prática disso aqui, existem vários. Por exemplo, em países frios, todo professor dá esse exemplo, né? Mas em países frios, eles adicionam três substâncias quando está nevando: o sal de cozinha, né, que tem o NaCl, o cloreto de cálcio e a areia.
Tá? Tem gente que pensa que é só sal. Não, não é só sal de cozinha, não. Tem outro sal e tem areia. Veja bem, por que isso acontece? Primeiro, por que vem o NSL? O NSL, ele vem fazer uma atividade crioscópica. O que que ela faz? Quando o sal entra em contato com a neve, vai fazer o quê? Vai baixar a temperatura de quê? De congelamento. Vamos supor que seja a nível do mar. Então quer dizer que a temperatura de congelamento da água é 0 graus Celsius. Porque a temperatura de congelamento é o mesmo de fusão, a zero, né? Então, a 0 graus Celsius. Mas aquele país, ele está frio, muito frio. Ele está menos 4 graus Celsius. Qual que é a probabilidade da neve que está lá descongelar? Nenhuma. Porque se a água descongela a zero e a temperatura está menos 4, mas nunca vai descongelar. Ah, mas aí eu vou adicionar sal. Vou adicionar sal, é barato. Vou adicionar sal. Quando eu adiciono sal, o que a temperatura da água vai fazer? Vai diminuir. Quando a temperatura diminui, aí cai de 0 para menos 1, para menos 2, para menos 3. Quando chega a menos 4, que coincide com a temperatura do ambiente, aí ocorre o quê? Um processo de quê? De descongelamento. A neve começa a descongelar. Por quê? Porque a temperatura de congelamento, que é a mesma temperatura de fusão, chegou à mesma temperatura do meio ambiente que estava lá, menos 4 graus. A zero, ela não ia congelar, ela não ia descongelar nunca. Quando eu faço congelar, fusão. Ela não ia descongelar. Então o que que eu faço? Adiciono um soluto para que a temperatura de congelamento caia. Então ela vai cair até igualar a temperatura que está lá externa. Vamos, estou supondo, um exemplo aleatório, hipotético, que seja menos 4. Então, vai para menos 4. Se a temperatura coincide com a temperatura atmosférica, o que acontece? Vai ouvir o descongelamento. Então a neve começa a descongelar. Só que aí você vê um cloreto de cálcio também. Quando a neve começa a descongelar, produzindo água, o que acontece com o cloreto de cálcio? Se está em água, ele dissocia. Isso aqui é um processo extremamente exotérmico. É que nem jogar soda cáustica em água. A água fica extremamente quente aqui também. Então acontece, olha para você ver que fantástico. Quando o cloreto de cálcio começa a se dissociar em água, ela começa a liberar energia. E quem vai pegar essa energia? A neve, para poder acelerar mais ainda o descongelamento. E a areia, porque quando você adiciona dois sais na superfície, o atrito diminui muito. Primeiro que o atrito já está pouco por causa da neve. A neve já diminui o atrito consideravelmente. Aí você vai e coloca sal, ela cria uma superfície entre o pneu e a neve que desliza mais ainda. Então você coloca areia para aumentar o quê? A força de atrito, o atrito, né? Para aumentar o Mi. O coeficiente de atrito. Então, na verdade, esses três em conjunto trabalham bem pra caramba. Então, por que joga sal na neve? Para poder diminuir a temperatura de congelamento e fazer que ela derreta, ok? Beleza? Então, aonde que é isso aí? Vai sair final de semana. Comprou, seu amigo chegou com 10 caixas de cerveja. E você não tem geladeira. Poxa, só tem gelo. Pô, mas você nunca trouxe nem uma gelada? Falei, não, não deu, achei barato. Tem que ser quente mesmo. Aí você vai fazer, você vai pegar as barras de gelo, vai quebrar elas. Por que que você tem que quebrar elas o máximo? Superfície de contato, você vai aumentar a superfície de contato das pequenas pedras de gelo com a cerveja e vai colocar o quê? Sal. Tem gente que coloca álcool, não precisa, tá? Pode colocar? Pode, mas o sal já é o suficiente. Porque o sal, ele não altera o sabor, que às vezes você vai puxar a cerveja, você vai tomar, tá com salgado, não tem importância. E com álcool? O álcool é ruim. O álcool seja de posto ou supermercado, ele é adicionado substâncias que deformam o sabor do álcool, exatamente para as pessoas não beberem esse álcool, tá? Então acontece, colocou sal. O que acontece quando você coloca o sal? O gelo vai diminuir o quê? A temperatura de congelamento. Então, de zero, por exemplo, vai para menos 4.
Vamos usar o mesmo exemplo hipotético aqui. De 0 para menos 4. Opa! Então, peraí. A cerveja que geraria 0, ela vai ser muito mais rápida gelando a menos 4. Mas, professor, e a água? Vai descongelar, o gelo vai descongelar mais rápido? Vai. Vai descongelar um pouco mais rápido, porque a temperatura está mais baixa. Mas não tem importância. Você comprou muito gelo. O objetivo aqui é gelar. Ok? Então, colocar sal em cerveja no gelo adianta? Sim, porque você está diminuindo o ponto de congelamento. Ok? Então ela vai derreter mais rápido. Agora, na neve adianta? Sim, porque eles fazem isso. Ok? Pessoal, bacana isso aí, tranquilo. Então vamos fazer isso gráfico. Vamos analisar graficamente isso aqui para a gente encerrar essa parte. Ok? Na transição do gráfico. Pessoal, para a gente finalizar aqui, eu vou colocar essas duas informações, quiroscopia e hibroscopia, no gráfico, ok? Então vamos lá. Bom, pessoal, quando a gente analisa aqui, o que que nós aprendemos? Que quando a gente adiciona um soluto, três coisas simultâneas já acontecem. Simultaneamente ocorre onde a pressão de vapor ela diminui porque menos água, menos solvente vai para o meio externo. A temperatura de ebulição ela aumenta porque se poucas moléculas vão, elas precisam de mais energia para ir. E nós vimos que na temperatura de congelamento diminua porque para ela passar para o estado sólido, ela precisa liberar mais energia por causa da barreira física que o soluto fez, ok? Então, pegando esses dois conhecimentos aqui, porque isso aqui é do vídeo anterior, vou pegar esses dois e colocar aqui, ó. Por exemplo, o de vermelho é água e o de roxo aqui, ó, é solução. Ou seja, se é solução, é água com algum soluto, ok? Então, se você observar, a água, que é o solvente puro, ele vai congelar a 0 graus Celsius, como a água congela a zero se for pressão a nível do mar. Mas quando eu adiciono um soluto, o que acontece? A temperatura de congelamento, o que acontece? Diminui. Ó, se você analisar aqui, ó, vou chamar isso aqui, ó, de delta TC, ou seja, a variação da temperatura de congelamento. Que ela faz o quê? Ela faz diminuir quando adiciono o soluto. Dava para perceber, a água vai para menos 1,36. Claro, depende da quantidade de soluto. Agora, quando eu vou para ebulição, a água normal ela evapora a 100 graus Celsius. Só que quando eu coloco o soluto, olha o que acontece. Ela vai ter que, ó, vou colocar delta TE, ela vai ter um aumento, que ela vai para 100,52, ok? Então, provando isso aqui, e graficamente também tem que provar. Agora, quando eu pego várias substâncias, e lógico, quem assistiu o meu vídeo anterior da tonoscopia sabe que cada substância vai ter um efeito coligativo diferente. Algumas podem coincidir, outras não. Por exemplo, basicamente, os iônicos possuem um efeito coligativo maior do que os moleculares. Isso para a mesma quantidade. Mas não é sempre assim que acontece. Por exemplo, quando eu pego aqui, ó, vou pegar um mol de CaCl2 e um mol de NaCl. Estou pegando as substâncias iônicas primeiro. Quando eu pego CaCl2, vamos dissociar aqui, então ele fica Ca mais 2 mais 2Cl-. Se você observar, aqui eu tenho 3 íons. Ok? Não estou falando de moléculas, deixa a molécula para lá. Estou colocando aqui três íons, que é uma maneira mais simples, é uma maneira mais rápida de analisar isso aí, em vez de ficar colocando 6 vezes 10 é 23. Porque quem assistiu a tonoscopia sabe o que eu estou falando. Então eu coloquei aqui, ó, três íons. Quando eu pego o NaCl, agora que eu estou pegando um, né? Um mol. Então um está para um e um está para dois. Então um mais dois, três. Agora NaCl, eu vou pegar um mol. Então fica Na mais e Cl menos. Então eu peguei um e um. Então aqui eu tenho dois íons. Ok? Mol de glicose não vai acontecer nada, né? Nós já vimos isso.
Quando coloca ela em água, ela somente dissolve, ela não forma íons. Então, um mol vai ser um mol e dois mol vai ser dois mol. Então, basicamente, o efeito coligativo maior aqui vai ser do cloreto de cálcio, porque são três íons, são três mol de íons. Então, ou seja, se eu vou colocar isso aqui tudo na água, o que que eu espero? Que a pressão seja menor para o cloreto de cálcio, que a temperatura de ebulição seja maior para o cloreto de cálcio e que a temperatura de congelamento seja menor para o cloreto de cálcio. Ou seja, o cloreto de cálcio ele vai ter um efeito coligativo maior que todos. O menor vai ser da glicose e o intermediário aí vai ser os 2 mols da glicose e 1 mol de NaCl. Por quê? Porque ambos vai ter 2, né? Aqui tem 2 e aqui tem 2, tá? Belezinha isso aí? Efeito coligativo, propriedade coligativa. Espero ter ajudado vocês nisso aí. Nós vamos encerrar essa parte. Por quê? Porque nós vamos fazer outro vídeo da osmoscopia, pressão osmótica. Vamos para pressão osmótica, a osmose, né? Que biologicamente o aluno já sabe, então fica mais fácil. E nós vamos encerrar com a lei de Raoult, que são os cálculos que cai pouco, mas tem gente que e se interessa por aí, ok? Ficamos por aqui e ó, é aquele negócio, a vida é linda porque é, que Miguel é linda. Abraço. Audio jump.